Gente, tudo bem com vocês? Então, olha só, hoje a gente vai botar em prática alguns dos assuntos que a gente vem trabalhando ao longo do ano, desde o conteúdo sobre micronutrientes, passando para o conteúdo celular, entrando em reações químicas e botaremos em prática nessa atividade ao produzirmos a pizza. Então, e por fim a gente vai trabalhar também a ideia dos eventos ligados à fermentação alcoólica, que também foi assunto nosso. Ligando inclusive com a química, que discute muito o que é uma reação química, as evidências de reações químicas, fatores que podem ou não acelerar uma reação química, beleza? Alegria! E água. Daqui a pouquinho ele vai começar a degradar essa sacarose. Ele degrada a sacarose, ele vai transformar essa sacarose em frutose e glicose. A glicose ele vai conseguir transformá-la, né, liberando energia na forma de ATP, gás carbônico e água. Ele vai realizar uma respiração celular. Por que nesse momento aqui não acontece a fermentação? A condição básica para fermentar é a ausência de oxigênio, ok? Então a gente precisa aqui agora, quando a gente pegar e verter isso aqui para farinha de trigo, é a hora que a gente vai começar então a fazer essa massa. A gente vai homogeneizar. E esse homogeneizar, a gente vai espalhar muito bem os ingredientes, juntamente com a água. A gente vai sovando para melhorar essa distribuição dos ingredientes. É a hora que vai formar a hidratação da farinha de trigo, que permite a formação do glúten, que é um complexo de proteínas. O glúten, ele é elástico. Então ele forma uma rede elástica e ele que vai formar para a gente como uma barreira. Quando ele forma, quando o glúten fica pronto, não entra mais oxigênio em contato com o fungo. É nesse momento então que ele começa a entrar no processo de fermentação alcoólica, liberando o álcool e gás carbônico, beleza? Só que o álcool ele consegue escapar pela cadeia do glúten, o gás carbônico não. Como é uma malha elástica e o gás tem expansão, o que acontece com essa estrutura elástica? Ela vai o quê? Vai expandindo. É nesse momento deixar a massa descansando. Porque ela descansando agora nesse momento, é o tempo do fungo realizando a fermentação alcoólica, é o tempo do gás carbônico e fazendo com que a massa aumente o seu volume, beleza? Para chegar no ponto ideal da gente poder preparar a pizza. Esse fungo unicelular, ele é capaz de realizar a fermentação alcoólica como uma alternativa para a geração de energia dele. Se ele não pode com a respiração celular, ele não tem o oxigênio, ele vai fazer uma alternativa que é a fermentação alcoólica. É o tempo que a gente deixa a massa descansando. Deixei ela descansar. Nesse tempo, não entra o oxigênio, ele começa a fazer fermentação alcoólica, o álcool vaza, mas o gás carbônico fica. Como o glúten é elástico, o gás vai expandindo e a massa vai crescer. Eu acho que esse